seu game, estamos aqui de volta para mais um vídeo. Bem, pessoal, dessa vez eu tô trazendo aqui um vídeo para vocês no server do Login Minecraft Games. E bem, galera, desculpa muito mesmo, eu tô mais ou menos há uns 6 meses sem gravar nenhum vídeo. Eu tô vendo aqui no YouTube meus vídeos, eu perdi alguns inscritos até agora, no caso foi só um, né? Mas, bem, eu tô aqui no server do Login trazendo mais um vídeo de Skywars. Eu sei que vocês já devem estar enjoados, vomitando, só de saber que eu vou gravar de Skywars, né? Então, eu queria pedir desculpa também, vocês já devem ter percebido minha skin do Brasil aqui, que eu tô com de boa aqui, olha. Devido a essa Copa do Mundo maravilhosa que o Brasil já passou para as semifinais, quer dizer, quartas de finais, né? Vamos ver se ele sai daí, né? Pois é. Quartas de finais não, semi. Eu não sou. Eita, mas eu tô muito feliz de poder voltar a gravar vídeo. É por causa que agora eu tô até gravando em outro computador, no computador da minha mãe aqui. É que o meu tá quebrado e tudo mais. Pessoal, também tem algumas novidades. Talvez mais daqui um pouquinho mais pra frente, daqui umas 3 semanas mais ou menos, eu faça série de survival, às vezes com mods. O problema é que mods que não dá por causa que fica muito lagado. Então, chega de papo furado e bora jogar. Eita, dei feio aí. Colorindo. Bem, pessoal, um amigo meu da escola falou pra eu ir no mapa das nuvens. Então eu vou ver isso daí pra ele. Darklands, Icelands, Skylands, pronto. Se a gente consegue entrar já nesse aqui. Esse ano vai demorar um século. Oh, droga. Tá bem, pessoal. Já reiniciou. Não. Pronto, boa, pessoal, voltei. Bem, Pixel Gamer está de volta, faz tanto tempo, hein. Eu tô sem nada pra falar, cara. Fica chato assim quando às vezes o vídeo fica sem nada pra falar. Nossa, mas eu fiquei muito feliz de poder gravar de volta, pessoal. Agora vai poder ter mais de um canal, vamos pegar as coisas aqui e partir pro ataque. Tá, basicamente isso. Que saco! O Skyward sim. Ah não, o Fist tá ali. Aqui já passou a fonte de lava infinita, né? Tá, bora lá. Não, faltou picareta. É óbvio, né? Tá, bora aqui. Tá, picareta. Já bora fazer os negócios aqui. Tá, já temos 30 slabs pra chegar lá naquele fist ali, pessoal. Vamos ver quem que vai ganhar essa daí. Tá, eu preciso de uma picareta aqui. Melhor que não. Não foi. Ai, já tá tendo treta ali.
você tem duas. Aleluia. Vou fazer outra picareta aqui pra ficar, pra gente ficar agilizado. Primeiro é óbvio que a gente tem que fazer ficar aqui, né? Pessoal, eu já volto aí. Quando eu terminar de pegar um número bem razoável de cobblestone aqui, eu volto, tá? E fui! Bem, pessoal, teve uma pena. Um cara apareceu de surpresa ali na minha ilha. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo achar a minha ilha aqui. Cara, pô, eu pegando o cobblestone, ele vem e me mata. Sacanagem. Pior que ele me pegou de surpresa, não tinha mais o que fazer, pessoal. Então, vou ver se eu consigo. Pera aí, deixa eu ver quem foi que me matou aqui. Ai, ai, ai. Papai Noel HS, vamos ver ele aqui como é que tá. Papai Noel HS. Nossa senhora! Peraí, onde é que ele tá? Cadê minha ilha? Era esse cara aqui, pessoal? Filho da mãe. Bem, pessoal, mas esse daí não foi o vídeo de hoje, que eu ainda não vou acabar aqui, pelo que é óbvio. Então, quando eu jogar na outra partida, eu volto. Bem, galera, voltei aqui. Dessa vez eu tô jogando Construi, adivinha aqui. E eu tô esperando o lobby encher aqui. Daí eu vou ver o que vai dar isso daqui. Respondem aí nos comentários que tipo de mapa vocês vão querer que eu jogue aqui. No Skywars, no Survival Games, The Walls aqui. Porque daí fica até mais fácil pra eu escolher, porque assim, não tem aquelas confusões que eu faço, que nem no último vídeo que eu gravei de Minecraft Games. Tá, eu não sei se começou... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pronto. Chegou alguém lá no meio. Começou. O construtor da rodada é a Luneta. Vamos ver aqui. Relógio? Deixa eu ver. Deixa. Ai, que droga, tá difícil aqui. Acertou o quê? Deixa eu ver, Pepsi. Nossa senhora, malditos. Deixa eu ver. Ah, alface, alface. Ah não, não é.
dura. Hambúrguer, não é? Cheeseburger. Como? Eu falei hambúrguer. Era, vai dizer que hambúrguer era sem o U depois do E. Nossa senhora, que vacilo. Anzol. Picareta. Yeah! O quê? Minha vez. Estrela. Vamos ver o que eu posso desenhar com estrela. Tá, vou pegar estrela. Ganhei 2 pontos? Que isso? Pra quem não sabe, pessoal, meu nick é Rodrigo _BCG1, que tá aqui, ó. Que é o... Nossa senhora, é um dos últimos ali da lista. O segundo em cima do Luninja ali, em vermelho. Vamos ver agora, o que é isso daí? Cubo. Não, tá. Dado. Caixa? Putz, grilo, nunca que eu ia acertar isso daí. Nossa senhora, vamos ver aqui. Pessoal, talvez a maioria das vezes que eu for gravar, eu vou sempre trazendo um convidado. Esse daí foi só, esse vídeo aqui que eu tô fazendo agora, foi só mesmo pra não ter, pra eu não ficar sem vídeo no meu canal. Deixa eu ver. Carvão. Cobra. Droga, não é. Deixa eu olhar de outro ângulo aqui. W. Deixa eu ver. Bermuda. Shorts. Water. Controle? Como aquilo era um controle? Ah, putz, grilo, por que eu não pensei? Era um controle de videogame, seu burro. Pô, pixel burro. Eu vou ficar admirando minha skin do Brasil agora. Ah, que droga, deu erro. Meu teclado, que droga. Vamos ver o que o cara tá construindo aí. Vamos ver, é uma piscina. Não. Uma pedra. Ai, é uma piscina isso daí. Vou escrever com português bom. Se der, cagada. Não, não deu. Ah, Lula. Polvo! Grilo!
Jesus! Nossa senhora, eu não consigo fazer um... Como? Como acertaram de cara desse jeito? Putz, grilo, cara, esse jogo tá muito ladrão. Eu não sou obrigado a saber que aquilo era um polvo. O cara mostrou um spawn de lula pra mim. Ele não veio falar que é um polvo. Mato? Mac? Macaco? Putz, grilo! Nossa senhora, os caras são burros! Oh, que tô na lanterninha ali, olha, o penúltimo! A gente tem que pelo menos ganhar algum ponto! Nossa senhora, cara, eu sou melhor no de inglês do que no de português! O problema é que quando eu falo o negócio já acaba, né? Pera aí. Martelo, martelo. Martelo. Não. PC. PC. Que é isso? Camiseta. Putz, cara. Ai, eu tô ferrado nesse jogo aqui agora. Eu vou chutar. Não, não é. É sulfite. Olho. Ah, não. I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate. It'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights, and so have I. I turn my head to the sky. Focus one thought at a time. I do not let the leaves under my tongue and my sleep. It could be a long time. I feel like I am walking blind. I know right time. There are no lights to the sky. Focus one thought at a time. I do not like the little leaves under my tongue, but sleep it could be.
sure it takes its precious time. It has got rights and so have I. I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate. It'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I. Thank you.
I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate. It'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights, and so have I. I turn my head to the sky, focus one boy at a time. I do not like a little beast under my tiny bun sleep. It couldn't be a longer time. I feel like I'm walking blind. I know right time, there are no legs to the sky. Que eu não faço há muito tempo. Eu não sei, acho que eu vou colocar aí no título uma verdadeira volta de Pixel Gamer. E o final dramático. Tá. Esse daí ficou meio esquisito. Então é o touch.